E aí, internautas do Brasil, meu nome é Guilherme Ferreira, mas pode me chamar de Gui. E aí, internautas do Brasil, meu nome é Marcos Ferreira, mas pode me chamar de Marcos Ferreira. O que eu ensino a vocês é que não. O que eu ensino a vocês é que assista nossos vídeos. Eu quero ser famoso. E ele também. Então, por favor. Em 2016 vai ter novidade para vocês.